A Polícia Militar deflagrou em Manhuaçu a operação Balaustres. Mais de 10 pessoas foram presas. O foco da corporação é desarticular um grupo ligado a vários crimes na cidade, entre eles os relacionados ao tráfico de drogas. Os policiais deram à operação o nome de Balaustres. Faz referência a uma localidade que, segundo a PM, era um dos principais pontos de venda de drogas no bairro São Francisco de Assis em Manhuaçu. O alvo da justiça são pessoas que, para a polícia, fazem parte de uma organização criminosa que também atuava no bairro Nossa Senhora Aparecida. Todos os movimentos dos criminosos eram monitorados pelo setor de inteligência da PM. Então, é exaltar o trabalho da inteligência policial. Essa operação, então, ela tem o início através da, desse trabalho em parceria com o Ministério Público e depois, culminando hoje aqui. Em diversas prisões, em cumprimento de mandados de busca e apreensão, de, como eu disse, de pessoas direto e indiretamente envolvidas aí no tráfico de drogas e fomentando também direto e indiretamente a violência neste bairro São Francisco de Assis e também no nosso Aparecida. Com o apoio do Ministério Público, os militares cumpriram 11 mandados de busca e apreensão. 14 investigados foram parar na cadeia suspeitos do crime de tráfico de drogas. 41 pessoas identificadas pelos policiais como usuárias foram detidas. E mais de 120 pedras de craque apreendidas, além de quase mil reais. Cercamos aí os locais. É, foram cumpridos aí todos os requisitos legais para o cumprimento desses mandados, né? Observando aí as questões normativas e legais tudo testemunhado dentro daquilo que, que se pede, dentro daquilo que é legal, né? E entendemos que cumprimos com sucesso, né? O resultado foi muito positivo para a cidade de Manhuaçu, né? Para a nossa comunidade aqui é um resultado muito positivo. Tiramos de circulação, né? várias pessoas que estavam na prática de traficância, na prática do tráfico aqui em Manhuaçu. Desde 2021, em decorrência da escalada do número de homicídios em Manhuaçu, as autoridades planejavam ações específicas para combater a violência nesta região da cidade. Um homem, apontado de chefiar um dos grupos rivais que entravam em conflito, foi preso no estado da Bahia. 70 agentes participaram da operação com 25 viaturas. Segundo o capitão Túlio Santos, as ações vão ter desdobramentos. Um outro detalhe importante a ser ressaltado é. Que essa operação ela é também uma resposta àqueles infratores que tentam ainda contra a integridade física dos policiais militares. Nós não aceitaremos e nós continuaremos firmes, nós não tememos qualquer tipo de ação de infratores. Estamos preparados e manteremos as mesmas respostas, todas as vezes em que algum infrator tentar contra a integridade física de algum militar.